Baixa essa arma. É como num jogo. Depois começas do início. Eu saí agora de uma relação longa. Isso vai matá-la. Os homens também. Isto é tudo ao contrário. Também sou diferente à minha maneira. Agora, irrita-me fingir fazer parte do resto para chegar àquilo que eu quero. Por que é que continua a insistir? Porque eu gosto de conhecer as pessoas antes de lhes fazer a cama. O hotel tem cá pessoas para fazer isso? É uma figura de estilo. Nós devíamos fazer isto mais vezes, antes que seja tarde. Estou mortinha. Sim, ótimo.
Eu gosto dele fresco. Pode pôr um bocadinho no frigorífico? Ótimo. Obrigada. Obrigada. Ele enviou-te para me matar ou para me levares de volta? Um bocadinho dos dois. É por causa daquilo, esta confusão. E não só? Decidi que isto é um conto de uma rapariga que não viu tudo. Que descobre constantemente a novidade das coisas. Se eu ficar, ele vai continuar a queimar-me, bocadinho por bocadinho. Tem o seu pesco. Obrigada. Estou com desejos. Sempre achei que ele não te merecia. Já nos tínhamos conhecido? Lisboa é a alfândega do mercado negro internacional. Tudo passa por aqui. Para a Nigéria, contras da Nicarágua, Ruanda. Nomes, datas, destinatários. Qualquer governo gostava de ter isto nas mãos. Esta é a Bíblia sobre aquilo que fazemos. Podes ficar com estes documentos. E tu, como é que tens aguentado? Ah, é preciso estar sempre a perguntar. Teu pai era um bom homem, excelente naquilo que fazia. Ia ficar orgulhoso de saber que estás a continuar o seu trabalho. E de cuidares da tua mãe. Está num sítio muito melhor do que este. Vou-te contar uma história. Havia um povo na antiguidade que acreditava que havia um sítio sagrado no centro do mundo. Uma espécie de cordão umbilical entre o céu e a terra. Mas não te iludas, hã? Isto aqui é o nosso mundo. Mas não é aqui que vais encontrar a salvação. Bom, isto vai ser uma brincadeira de crianças para ti. Vai ser ótimo. Quem é que vai dizer aos três orfãozinhos que o pai não vai estar no próximo Natal? O que é que eles prometeram? Diz! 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 Digo! O que é que eles falam?
dizem que não tens sentimentos. Eu sinto as coisas. Mas não podemos é dar-nos ao luxo de mostrar. O que é que eles dizem de mim? Dizem que é um lobo solitário. Só porque somos como somos. Não quero dizer que tenhamos que estar sozinhos. Faz-me um elogio. Não deve ser fácil ser como tu. Não me julgas. Eu mato, matava para viver. Como ter uma cicatriz na cara. Toda a gente olha. Fica-te tão bonita. Prometo, nunca vamos ser amigos. Bebê. Então, capitão! O que é que estás aqui a fazer? Algum problema ou quê? Podia dizer que tinhas saído. Último dia, hoje. E ele?
Como é que reagiu? Filho da... Tiveste sorte. Conheço histórias de malta, a quem eu não disse nada. Mas eles acabaram por nunca sair. Já é farto disto. Quero estar num sítio quente, afastado. Sabes que arranjei um barco? Não sei onde é que vou parar. Talvez arranjar alguém para vir comigo. Tenho lembrado de uma coisa que me disseste ao início. No fim do dia, isto não é a vida. Não vais querer morrer sozinho. Serviço, mas é coisa rápida. A noite está fora daqui. Vais sentir falta destas aventuras? Thank you.